Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim, aqui é Renato Santana. Pessoal, hoje eu estou num local bem legal que eu quero compartilhar com vocês. Vou fazer um tour aqui na fábrica e aí eu vou apresentar toda aquela demanda de produto que a gente vem falando, vem usando. Já é a segunda visita, essa fábrica fica no estado de São Paulo. Hoje eu vim buscar aqui umas coisas que eu estou precisando para minhas obras de steel frame. Vou carregar o caminhão, carregar o carro daqui a pouco. Ali é a parte da expedição, aonde que chega aqui, tá? Eu quero mostrar um pouco da fábrica, um pouco do setor da empresa, para vocês entender a seriedade, o tamanho da empresa, o tamanho do local que a gente tem que entrega esses produtos de construção civil e construção a seco, que é o nosso foco do canal, eu apresentar e mostrar para vocês, tá? Então vamos fazer esse tour aqui. A gente está na parte do estacionamento, né? Aqui é só os carros do pessoal mesmo interno, e ali vai chegando os caminhões. Eu vou entrar por aqui e aí vocês vão conhecer a parte ali da questão da fábrica, tá bom? Vamos lá. Ó pessoal, eu tô entrando aqui pelos fundos aqui, a lateral na verdade, depois eu vou dar a volta para vocês entender. Aqui a gente tô passando perto do estoque, onde chega ali os baldes, né? Os baldes, todos os estoques, até mesmo para massa, né? Para placa, a dry mix, para o elastimento, que a gente usa muito na impermeabilização, a massa de drywall. Tá aqui o estoque, né? De matéria-prima para ser colocado os produtos dentro, né? Olha só como é que chega. Tá vendo aí, ó? Essa daqui que é o bicho, ó. Essa já tá já no carro para mim levar. Essa daqui vai ser o vídeo, vocês vão amar. Vocês nem imaginam o que essa cola faz. Ó, mostrando aqui um pouco do estoque de... Claro que tem mais coisa, eu tô só mostrando uma parte, né? Eu pedi autorização aqui, né? Pela política da empresa, a gente não pode forçar muita barra não, né, pessoal? Aqui alguns produtos já prontos, né? Pra poder entregar. Olha só a demanda de massa, de drywall que tem aqui no estoque. Muita massa mesmo. Elastimente ali também. Ali tem muito elastimente ali em cima, ó, lá atrás. Tem até os baldinhos de 5 kg, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. 5 kg de massa de drywall. Tá vendo? Pra vocês não quiserem um balde de massa grande, vocês têm esse daqui. Olha só. Então, tô mostrando um pouco do estoque, né? Assim, uma parte, lógico, eu não posso entrar muito a fundo. Mas só para vocês verem o tanto, né, que temos aí para atender o mercado do Brasil, da construção a seco, tá aqui, ó, as texturas que a gente faz também temos aqui, ó, ali temos ali o cimento queimado, também que é um ótimo produto aí para fazer decoração, soluções aí para mudar o ambiente da casa. Aqui, ó, a textura tá aqui, ó. As texturas que a gente usa aí nas obras de steel, ó, 0,30, tem mais ali. Ó lá. Um dos setores aí é da parte de estoque, né? Deixa eu mostrar agora um negócio bem legal pra vocês aqui, ó. Aquela máquina ali, pessoal, sendo embalada ali, fazendo a parte do negócio da cola, olha só. E ali, ó, tá o estoque. A parte onde que vai ficando esse líquido aqui, componente, é do elastimente, olha só. Que vai tudo dentro do balde, tudo certinho, bonitinho, e chega pra vocês. Olha que legal. Aqui tem muito mais massa de drywall, muita massa mesmo de drywall. Olha aí. Mas bastante matéria-prima, né? Eu tô num lugar aqui gigante. Olha aí. Olha o imenso. Vai lá pra trás, some. Tem que se perde aqui dentro, pessoal. Bem, queria mostrar um pouco disso daí pra vocês. Vocês saberem onde que você está comprando. Deixa eu mostrar. Olha a empilhadeira chegando aí. Ó, isso daqui já é uma carga comprada. Vou mostrar um pouco pra vocês. Isso daqui é tudo carga que vai sair. Ó. Tudo carga que vai sair. Tudo já comprado. Ali tem a outra parte que vai ser embalada. Olha lá a cola Wood Wood.
pessoal de madeira. Tá vendendo demais, hein, essa cola aí, pessoal. Pra marceneiro, ó, que assiste nosso canal, tá? Olha lá. Ó o Base Coat também. Esse aqui é o Base Coat Render. Esse Base Coat já vem pronto, viu, pessoal? Esse Base Coat já vem pronto. Olha que legal. Então aqui tá tudo pra poder ser o caminhão já ali, um caminhão já carregando pra poder ser entregue as mercadorias. Aqui a gente temos mais, né? Aquele cara ali é famoso, ó. O Zé. Então, pessoal, mostrei um pouco da fábrica, não vou aprofundar muito, né, por questões aí de, né, a gente já sabe. Vamos deixar assim agora o comentário para vocês, deu para vocês ter a noção, vocês precisando de produtos de construção a seco, construção civil, o Estil na Veia tá junto. Olha lá, a base preparadora, tá vendo ali, ó, a base preparadora. Temos aqui também o SS Telhas. Cara, é uma demanda de produto que a Dry Labs tem, olha só. Contra quedas, isso daqui, ó, é o que? É o que? Para evitar aquele problema da gente passar num piso muito liso e escorregar. Mas sabe para onde tá indo isso daqui? É o que eu vim buscar. É que a carga é minha, já deu até para reconhecer. Então, assim, eu não vou aprofundar, vou deixar vocês ver lá no meu vídeo para vocês conhecer melhor, tá? Sobre o que eu quero fazer. E a minha poderosa tá indo junto. Isso daqui vai mudar os montadores aí, o jeito dos montadores fazer a aplicação de gesso 3D e moldura, hein? Olha só o que veio para ajudar nós aí da construção a seco, pessoal. Show de bola, hein? Então aguarde aí os próximos vídeos que vocês vão ver eu entrando em ação, mostrando para vocês na prática. Vamos para cima, obrigado aí, Dry Labs, por apoiar e deixar eu mostrar um dos setores. Eu vou tentar gravar agora um pouco lá em cima, lá da parte comercial, para vocês verem ali o atendimento que o pessoal tem. Vamos lá.